cerebral na região lombar é causada pelo estiramento do canal medular, provocando isquemia das raízes nervosas e claudicação neurogênica. A estenose do canal vertebral é mais frequentemente causada por uma combinação da diminuição da altura do disco intervertebral, da formação de osteófitos e da hipertrofia do ligamento amarelo. Nem todos os pacientes com estreitamento desenvolvem sintomas. Portanto, a estenose do canal vertebral da região lombar se refere a uma síndrome clínica de dor lombar em membros inferiores, causada pela compressão mecânica sobre os elementos neurais. Essa condição ocorre mais frequentemente em maiores de 60 anos. E alguns dos fatores de risco incluem alterações degenerativas, como artrose, estreitamento congênito do canal vertebral, muito menos comum do que degenerativo, hiperparatireoidismo, a doença de Paget, a espondilite anquilosante também. Sinais e sintomas: dor na perna unilateral ou bilateral, com ou sem dor nas costas, dormência e fraqueza muscular que vai aumentando gradualmente após o paciente caminhar. Poderá ser mais fácil subir rampas do que descer. Cerca de metade dos pacientes apresentam dor nas costas, que é geralmente bilateral e irradia sobre a região glútea. Claudicação neurogênica intermitente, devido ao cansaço ou mesmo fraqueza e dormência nas pernas. Quando o estreitamento do canal medular na região lombar causa compressão na cauda equina, provocando dor lombar, dor ciática, ônio bilateral, falta de sensibilidade na região da fíbula, distúrbio de intestino ou mesmo bexiga, fraqueza e déficits sensoriais e reflexos diminuídos ou ausentes nas pernas. A confirmação do diagnóstico começa com raio-x da região lombar e ressonância magnética, que permite visualizar o canal medular com detalhes. Por existir uma série de condições com sintomas semelhantes aos estenose de canal vertebral, doença vascular periférica, espondilolistese, hérnia discal lombar, abscesso epidural e outras causas do lombar, é importante ser acompanhado pelo profissional durante o processo de diagnóstico. O tratamento vai depender do grau de estreitamento do canal medular e da gravidade dos sintomas. O objetivo primário do tratamento conservador, geralmente, a primeira forma é a intervenção nessas condições e se manter tão ativo quanto possível, sem agravar os sintomas, a fim de manter a força e a mobilidade da coluna, evitando o agravamento de sua disfunção. Poderá fazer repouso da atividade quando agravarem o problema, aconselhando assim a redução também de peso corporal, no caso de estar acima dos valores ideal para si próprio. A fisioterapia irá fortalecer os músculos lombares e abdominais, incluindo movimentos de flexão da coluna lombar e para melhorar a flexibilidade e a amplitude de movimento. A bicicleta estacionária pode ser introduzida na reabilitação com benefícios para melhorar a mobilidade geral. Modificar atividades e posturas de forma a se manter ativo, sem agravar os sintomas. A fisioterapia será mais produtiva em pacientes com dor severa. A descompressão cirúrgica pode ser indicada quando o grau de severidade dos sintomas é elevado. Devido a fatores de estabilidade lombar, esse procedimento é acompanhado, na maioria das vezes, por uma fusão espinal, através de enxerto ósseo ou de hastes metálicas e parafusos. Esse procedimento envolve a inserção de um dispositivo que é implantado entre os processos espinhosos, que reduz o movimento da extensão mais comumente entre as lombares 3 e 5, mas permite o movimento para adiante, rotação e inclinação lateral. Os casos de compressão da cauda equina geralmente requerem descompressão cirúrgica de urgência. Exercícios para descompressão das raízes nervosas, rotação da coluna lombar, deitado com os joelhos dobrados, os braços ao longo do corpo, rode ambas as pernas para um lado e para o outro. Depois, repita isso de 6 a 15 vezes, não sentindo dor alguma, mantenha. Alongamento lombar, deitado com os joelhos dobrados, agarra os joelhos com ambas as mãos e traga-os em direção ao tórax, mantendo essa posição por 20 a 30 segundos, retornando à posição inicial, repetindo isso de 6 a 12 vezes. Sem sentir dor alguma, mantenha os exercícios. Posição de congruência das facetas articulares. Deitado, apoiando-se nos cotovelos, manter a posição por 30 a 90 segundos, retornando lentamente à posição inicial, repetindo isso de 2 a 4 vezes, sem apresentar nenhum tipo de dor, mantenha. Então, pessoal, a estenose do canal vertebral, ela
por essa compressão causada por má postura, por excesso de peso ou algumas coisas que nós fazemos no dia a dia nos comprometem, ele leva a dores intensas e irradiadas que pode levar até a incapacidade do paciente. Faço as perguntas se assim desejarem, que eu logo, logo responderei com toda certeza. Dê o seu like se gostou do vídeo. Lembrando que tudo que é arrecadado nesse canal é convertido para a compra de alimentos para crianças carentes. Vamos ajudar quem tem fome. Além do que, a coisa está complicada no nosso país, né, gente? No mais, um grande abraço. Até o novo vídeo.